Bem-vindos passageiros, a bordo do mundo da aviação moderna. Hoje, vamos explorar tudo sobre o Boeing 787 Dreamliner. O Dreamliner, um ícone da inovação, redefine o voo com materiais compostos e capacidade flexível para até 330 passageiros. Janelas panorâmicas, iluminação ajustável, uma experiência única de voo com tecnologia de ponta. Desde seu primeiro voo em 2009, o Dreamliner conquistou o céu e o coração das principais companhias aéreas ao redor do mundo. Eficiência e conforto se unem nas asas do Dreamliner. Pronto para embarcar nessa jornada? Inscreva-se para mais descobertas no mundo da aviação. Até o próximo voo.